Fala galera, aqui é o Abut e no vídeo de hoje eu estou de volta com mais um vídeo de Fish Feed and Grow. E hoje eu sou o que eu como. Então eu tô começando aqui com o olha o monstro, sai fora mano. Eu tô aqui com o super caranguejo galera. E tudo que eu comer eu vou virar, só que o maior desafio desse jogo é sair desse caranguejo, olha que bonitão que ele é. Mas agora eu preciso comer alguma coisa, manos. Caraca, calma. Mano, lindo demais o caranguejo, mas eu preciso virar outra coisa, porque meu objetivo é chegar e virar o Megalodon. Comecei aqui no level 9, porque o level que a gente tá nascendo é de 1 a 10, eu levei sorte, nasci no level 9. Então, eu preciso logo achar algum peixe mais forte. Mais forte seria bom, né? Vou pegar esse daqui. Nossa, só 3.1. Pegou que ele não tá me atacando, né? Eu acho que eu peguei nas costas dele, galera. E ele não tá conseguindo me atacar. Se eu eliminar a Moreia, eu vou virar a Moreia, galera. E já vai ser um salto grande na hierarquia desse jogo. Só que eu tô tirando muito pouco dela. Desmaiei ela e consegui. Deu certo o mod. Viramos a Moreia, galera. Boa demais. Bora comer toda a massa dela. Legal. Seguinte, galera. E aí, bolachinha do mar? Eu não vou nem relar em você porque eu não quero te matar. Eu não quero virar uma bolacha do mar. Ó, esse é bem doidão. Esse é perigoso. Seguinte, galera. Quando eu chegar lá no Megalodon, se eu matar mais um peixe que for, qualquer peixe, eu vou virar um super monstro aleatório do oceano, galera. Bora ver. Bora ver se eu consigo esse super desafio. Mano, esse cara tá me perseguindo. Sai fora, rapaz. Você eu não posso eliminar. E a tendência é a gente sempre ir eliminando peixes do nosso nível pra mais forte, galera. Porque se eu ir lá e eliminar um peixe zebra, eu me ferrei. Ó, se eu eliminar aquele amigão ali, eu viro ele. Não quero, ele é muito ruim, ó. Sai fora, amigão. Ó o peixe zebra lá. Não quero também. Galera, mas eu quero virar esse caranguejo diferente aqui. Ah, o joguinho tem que ficar legal. Virei o caranguejo. Sabe por que eu quis virar ele? Porque ele... Olha que bonitão que ele é, galera. Só que agora ferrou, que eu achei que ele era bem mais rápido. Ele é muito lento. Aí, olha aqui. É bem doidão, galera. Calma. Mano, eu posso tentar virar esse... Não! Caraca, eu... Não! Eu tô caindo. Ah, ele anda de boa. É que eu não tenho muita experiência de jogar com caranguejo, galera. Olha que loucão, manos. Galera, eu vou ver se eu viro aquele tubarãozinho ali, ó. Um caranguejo. Se eu virar aquele tubarãozinho, vai ser um grande passo. Já que eu quis o desafio de virar esse caranguejo de novo, né? Não. Tá, eu vou ter que pular nele, galera. Ele podia vir pra cima de mim, né? Não sei nem se eu elimino ele. Vai! Ah, não! Virei essa porcaria! Calma, mas eu já tô mais forte que eu tô level 11. Vamos virar esse tubarão, galera. Vamos virar esse tubarão. Vai! Esse é o tubarão martelo. Tô tirando 5... Ah, não, ele tira mais que eu não posso morrer. Não, eu não posso morrer. Caraca. Ah, ele é muito forte, manos. Mas eu tô quase desmaiando ele já. Vamos tentar. Quanto será que é a vida dele? Não, eu não posso ser atacado. Não, vou morrer. Calma, eu não posso levar mordida, galera. Ah, ele tá se alimentando. Nossa, ele é muito forte. Não, eu não vou conseguir, galera. Ah, sorte que ele tá bem distraído. Tentando eliminar os outros. Mas eu de 5 em 5 vou acabar com ele, manos. Pô, mas ele tá comendo muito. Ah, eu upei, upei. Ah, mas achei que eu tinha upado e recuperado minha vida. Sai, sai fora, mano. É uma batalha do século aqui, galera. Batalha do século. Pelo menos eu tô me alimentando e tô ganhando level, né? Ó, agora eu tiro 8, eu tava tirando só 5 dele. Mas ele é bem mais forte que eu, manos. Ah, ele é bem mais forte. Mano, se eu não conseguir eliminar... Ah, me ferrei, vou morrer. Vou fugir, galera. Infelizmente, vou ter que fugir porque ele é muito forte. Nossa, eu tinha certeza que eu ia conseguir eliminar ele. Mas também fui virar essa porcaria desse peixe zebra. Ó, os únicos seres vivos que eu me alimento e não viro são os seres parados, galera. O ouriço do mar e a estrela do mar. Tá, eu quero me vingar daquele tubarão martelo. Então, eu preciso virar um peixe mais forte e ir lá e acabar com ele, galera. É porque esse peixe zebra, ele é muito ruim, né? Não tem nem comparação. Só que esse daqui, eu acho que é pior que o peixe zebra, galera. Caraca, hein? Vamos ver se ele é pior. Olha lá, ele é pior. Olha a velocidade que eu matei ele. Pelo menos eu recuperei a vida em 100%. O que são essas coisas aqui? Ah, tá. Achei que era um peixe novo. Bora lá. Ah, aquele peixe não.
Tá, esse caranguejo eu já virei ele, não quero. Galera, vamos fazer uma regra? Eu não posso virar nenhum peixe que eu já virei? Vamos fazer isso? Vai deixar o jogo mais difícil ainda. Nossa, bolacha do mar é ruim. Aquele ali eu posso virar, ó, esse azulzão aqui, galera. Bora virar ele? Pelo menos ele é melhor, ó. E eu tiro bastante dele. Beleza, virei essa porcaria aqui, galera. Nossa, olha o tamanho de tubarão. Eles vão me eliminar. Deixa eu ir pro raso. Deixa eu ir pro raso que eles não vêm. Ah, se eu virar esse cara aqui, galera, vai ser um mega de um salto. Ih, mas tem esse loucão aqui. Ah, não, não acredito nisso. Vou morrer, galera. Ai, meu Deus. Não, olha esses tubarões. Caraca, eu tenho que fugir deles. Igual um louco, ó. Eu tô conseguindo fugir. Nossa, esse peixe é muito lento, galera. Caraca, é o peixe mais lento do mundo. Será que dá tempo, galera? Será que eu consigo virar esse cara aqui? Abriu a boca, deu 40. Abriu a boca, deu... Vai. Ah, pegou 40, mais 29. Ah, vou morrer. Meu Deus. Galera, se eu morrer, eu nem sei o que acontece. Se acaba o jogo, eu sou transportado pra ouvir outro peixe. Eu não sei o que acontece, galera. Vou ter que fugir daquele doidão lá. E se eu virar esse polvo? Mas ele é muito ruim. Eu vou virar o polvo só se eu tiver num level bem alto, galera. Daí eu consigo eliminar os peixes menores, não tão fortes, só com o polvo, né? E esse doidão ali, será que eu consigo eliminar? Talvez, né? Eu não lembro se ele é forte. 40. Ah, vou eliminar ele. Eu vou virar esse cara, mano. Ai, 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 ai. Meu Deus, que batalha. Eu tiro mais que ele. Ah, não, ele tira mais que eu vou morrer. Meu Deus, eu vou morrer. Eu vou morrer, galera. Não tenho o que fazer. Vamos ver o que acontece quando eu morro. O que acontece? Ah, eu começo de novo, só que no level que eu tava. Olha que doidão, galera. Nossa, mas eu comecei nesse lugar difícil. Beleza, pelo menos eu comecei, continuei no level que eu tava, galera. Nossa, olha aquele loucão lá. Nossa, mas como que eu vou sair daqui agora? Galera, tô avistando outros peixes, eu preciso pegar. Pulou! Vai, pega eles, meu Deus, que sofrimento, galera. Vamos, caranguejo, vamos, caranguejo, vamos, caranguejo, vamos, caranguejo. Pega, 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 pega. Vai, vai, peguei, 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 vira aí. Consegui virar outro peixe, meu Deus do céu, galera. E ó, e virei um peixe que eu não era. Que legal, que eu nunca fui, né? Cada vez que eu morro vai ficando mais difícil, porque eu nunca vou poder pegar um peixe que eu já peguei. E nisso eu tenho que chegar no Megalodon, galera. Devorar o Megalodon. Vamos lá. Ó, a barata do mar eu não quero virar porque é sofrimento, galera. É ruim demais. Tá, a moreia eu já virei, não posso. Esse doidão eu não virei, mas eu não consigo. O que é esse daqui que tem aqui? Um boreia. Ah, esse peixe aqui é bom. Calma, leva aqui. Ah, ele tá fugindo de mim. Tem que pegar esse peixe aqui, galera. Ah, não. Pega você, seu louco. Vai, virei, galera. Meu Deus. Manos, calma, eu não posso... Eu não... Ó, agora eu tô super forte. Vamos upar, aproveitar pra upar. Se eu virar sem querer outro peixe, daí não tem problema. Porque às vezes eu viro sem querer. Manos, agora eu tô no céu. Esse peixe aqui, ele é rápido e ele é forte pro nível dele. Só não é mais forte que aquele amigão ali. Mas eu consigo fugir de vários peixes com a velocidade dele. Agora eu vou tentar dar um mega de um... Ó, nunca. Não pega esses caras aqui, esses caranguejos aqui, galera. Depois você sofre pra caramba. Vou virar esse cara aqui. Vou virar ele. Agora eu vou me vingar dele, na verdade, né? Facinho, galera, ó. Ele é até mais fraco que o peixe que eu tava. Eu acho que ele é mais fraco. Beleza, agora sou um tubarão martelo. Olha que bonitão. E agora a gente tem que ir upando, galera. E ficando cada vez mais forte. Ó, ali tem muito tubarão, já é meio perigoso. Ó, um tubarão. Mas eu acho que os tubarões não vão me atacar. Porque eu sou um tubarão também. Esse amigão é legal virar ele, galera. Mas eu não quero, não. Esse cara eu acho que ainda não dou conta. Nossa, esses ali também não dá, galera. Será que eu tento eliminar esse amigão? Eu não sei se eu consigo eliminar ele. Eu posso tentar, né? Tamo aqui pra tentar, galera. Nossa, tira bastante dano. Ele é muito forte. Vou morrer. Ah, não acredito nisso. Vamos tentar, vamos tentar, vamos tentar. Ah, vou morrer. Não! Sorte que ele é lento. Vou ter que fugir. Não tá fácil a vida de peixe de tubarão, galera. Ah, esse tubarão, não virei ele ainda. Virei, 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 virei. Ele é melhor, galera. Ele é melhor. E ele é super rápido. O tubarão martelo é lento. Boa demais. Tá, agora eu não vou cometer o erro. Vou achar um peixe bem mais forte. Não tão, senão eu não consigo eliminar, né? Cara, esse ali eu não consigo. Esse é ruim pra caramba. Não sei porque ele me atacou. Ô, Megalodon, ó o nosso alvo final ali. Galera, bora no oceano congelado. Porque lá tem a chance de eu achar o tubarão-baleia aí, ó. Bem no comecinho do oceano congelado tem o tubarão-baleia, galera. E ó, eu não posso deixar ele me engolir.
Caraca, ele tem um negócio doidão aqui, manos. Se eu conseguir eliminar ele, vai ser muita carne, galera. Eu vou conseguir upar muito. O problema é que a vida dele é gigantesca, né? Vamos tentar. Nossa, a vida dele, ele fica melhor atordoando também. Vai, entrei dentro dele e agora ele se lascou. Já! Vai, engole tudo, engole tudo, engole tudo. Caraca, que rápido. Achei que ia demorar uma semana pra eliminar ele. Galera, level 27. Agora eu entrei em outro patamar de jogo. Só que eu não posso mais eliminar ele. Agora eu só posso pegar os peixes que eu não peguei. Tá, esses caras aqui são perigosos porque eles vêm em monte e me eliminam. Tem mais tubarões-baleia, eu não posso mexer com eles. Eu posso mexer com uma orca, galera. A orca é legal. Se eu abrir a boca e morder a orca... Ih, só tira 11 da orca, mano. É muito pouco. Ih, é muito pouco. Sai fora, deixa quieto. É muito pouco, galera. É melhor eu pegar esse peixe aqui, então, ó. Virei ele. Nossa, ele era muito ruim. Ixi, ele era muito ruim, mano. Tá, virei esse peixão aqui. A foca. A foca vai ser perfeita se eu pegar ela. 76, tirei bastante. Vai, eu quero pegar a foca, galera. Ela tá fugindo de mim. A vida dela é bem pouquinha. Não. Ah, ela é muito rápida. Putz, quero ver eu eliminar essa foca agora. Ih, já me perdi dela. Não sei qual que era mais. Será que era essa? Olha, mas não tem como. Ela não para. Pegando. Vamos atrás, galera. Até eliminar. Ela deve ter uns 300 de vida. Não mais do que isso. Virei. Que fácil. Muito fácil, galera. Agora ela é muito mais rápida, né? Caraca, é rápida até demais, mano. Olha isso. Ih, cheguei. Olha, ela precisa respirar, doidona. Ela morre. Nossa, ela voa. Que louco, manos. Ela é muito rápida. Nossa, ela é extremamente rápida, manos. Tá, agora no level 20. Não, você não. Cara, ela é muito rápida. Eu acho que é o peixe mais rápido, o ser vivo, né? Não é um peixe, né, galera? É o ser vivo mais rápido. Olha, dá um mega de uns pulão. Que louco. Tá, deixa eu caçar alguém. Você, será que eu elimino? Se eu virasse esse cara, seria perfeito, galera. Ah, eu consigo. Boa demais. Agora, mitei, galera. Agora, no level 31, eu preciso pegar, talvez, um tubarão branco. Se eu pego um tubarão branco agora, é GG. Só que talvez um pouquinho mais fraco que o tubarão branco, galera. Porque eu tô ainda meio fraco pra enfrentar o Megalodon. Ó, ali também não dá. Esse tem que ser antes do Megalodon. Esse também melhor não. Ó, o Megalodon tá ali, vou morrer. Ah, não. Caraca, eu preciso fugir. Nossa, esse Megalodon é muito doido, manos. Ah, já sei. Pra cá tem uns carabão, galera. Vamos atrás daqueles que ficam na escuridão. Ó, galera, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Comenta aqui embaixo nos comentários o teu peixe preferido. Qual o nome do teu peixe preferido? Comenta aí e vamos pra escuridão. É por aqui? Agora tô andando em círculos, né, galera? Eu acho que é por aqui a escuridão. Ih, tô andando em círculos, mano. Aquele peixe não, né? Melhor um mais forte. É aqui a escuridão, galera. Seguinte, ó. Ah, mas ele é muito forte. Será que eu consigo? Tirando 700, né? Eu acho que eu consigo sim. Aqui, pegou, pegou, pegou. Virei, galera. Virei um dos caras mais fortes do jogo. Esse cara é lá pelo quarto, quinto mais forte do jogo. E seguinte, galera, vou sair da escuridão com ele. E agora eu já tô na reta final do game. Agora eu tenho que pegar um tubarão branco pra dar certo. Vamos pegar um tubarão branco, depois eu pego o Prognathodon e depois o Megalodon. Fechou? Olha ele aí que bonitão. Lindo demais. Lembrando que nesse desafio eu não tô comendo nenhum peixe repetitivo, galera. Ó, eu só peguei sempre diferente. Eu nunca peguei um peixe igual eu já tinha pego. Agora é a hora do tubarão branco, galera. Caraca, que susto. Vi uns ossos ali. Já pensei que esse loucão. Ah, não. Piranha não. A gente não virar uma piranha agora do nada? Aquela hora que eu vim aqui tinha um milhão de tubarão branco. Agora que eu tô forte, não tem mais nenhum. Quem que é esse doidão aqui? Ah, esse é aquele tubarão lento, né, galera? Eu não gosto dele, não. Cadê? Eu tenho que achar o centro do mapa. É que fica escuro agora. É aqui, galera. Caraca, tá muito escuro o jogo. Que estranho. Muito escuro. Vou até andar mais perto do fundo do mar, que daí fica mais claro. Ó, você vai mais perto do fundo do mar, fica mais claro, galera. Cadê os tubarão? Fugiram de medo? Só não posso encontrar o Megalodon, que ele me elimina. Daí eu me lasquei. E eu não tô afim de começar tudo de novo, não. Cara, tô achando que o Megalodon comeu todos os tubarão, manos. Ali é o Megalodon, meu Deus do céu. Talvez eles ficam pra cá, galera. Tá, esse é aquele que eu comi aquela hora. Ah, meu Deus, o Prognathodon. Ah, não. Ah, tá, ele não me atacou. Se eu pegar um tubarão branco, eu posso ir atrás dele. O problema é que não tem tubarão branco mais, acabou todos. Ah, só o Megalodon, ai, ai, ai. Ah, ele vai me eliminar, galera. Não! Caraca, velho!
Vai, elimina ele, elimina, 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 elimina. Não, eu não posso levar a mordida, meu Deus. Vai, ele tem quantos mil de vida? 5 mil de vida? Vai, vou eliminar. Meu Deus, vai junto, vai junto, vai junto. Ele não tá conseguindo me morder. Caraca, a vida dele é muito grande, galera. Vai, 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 vou eliminar. Consegui, galera. Mano, se vou chegar no level qual? 46, quase level 50, manos. Ah, vou eliminar esse cara aqui e vou virar o monstro supremo. Vamos lá, vamos tentar. Um, dois, três. Por que eu tô tirando só 130? Vixe, que bizarro, galera. Não vai dar pra eliminar ele, não. Eu buguei. Por que eu tô tirando tão pouco? Foi, desmaiou. Oh! Olha aí, nossa, eu voltei pro level 1, manos. Que bugado, olha o meu tamanho, perto da massa. Vou tentar se alimentar um pouquinho pra crescer. Galera, eu acho que esse daqui, calma, já vou mostrar ele pra vocês. Já vou mostrar ele pra vocês, mas eu acho que ele é o Leviatã. Galera, level 15, level 16. Ele tá super gigante já, ó. O que que eu falei? Falei que ele ia tá maior que o Megalodon no level 20 aí, ó. Tá gigantesco, olha lá ele aí. Então, galera, esse foi mais um vídeo de Fish Feed and Grow. E hoje eu virei o Leviatã depois de jogar o modo Seja o que você come. Vai conseguir eliminar esse cara? Vamos ver quanto que ele tira? Nossa, ele tira um monte. Por isso que ele é o Leviatã, galera. Quer ver, ó, esse peixe aqui? Quanto que eu tiro dele? Nossa, mas ele tem uma boquinha ruim de morder, hein, manos? Ó, tira mil. Ele é muito forte, galera. Esse daqui é o Leviatã no level 21. Caraca, ele é lindo, hein, manos? Ele é bem bonitão, olha lá. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!